Oxe. É, já vem pra cá, bora. Bora, bora, bora. Tem café aí? Ou eu vou comer aqui? Quê? Tem café aí? Caviar? Café da manhã? Não, come aí. Aqui já acabou o Ah, café. então vou comer aqui. Aqui o café acaba 10h30. Você vai chegar antes? Hã? Peraí, eu vou entrar no Discord aí. Peraí, cala aí, mano. Eu Pagou. tô Pode forçar aqui. duplo, João. Pode forçar que não pagou duplo ainda não. Pagou.